No futebol, há muitos jogadores que se dedicam à igreja, e na igreja, há sacerdotes e seminaristas que amam o futebol. E assim é na Clericals Cup, campeonato que tem início no próximo dia 23, onde times de sacerdotes e seminaristas de Roma participarão de competições pelos próximos três meses. Um dos 372 participantes é o ex-goleiro brasileiro Carlos Gomes. Sua história é única. Depois de alcançar o futebol profissional, um problema no coração o forçou a deixar o esporte por um tempo. Foi neste período que ele tomou a decisão que mudou a sua vida. Eu não podia jogar futebol e fiquei muito chateado. Naquele momento de dor, encontrei a força que precisava em Jesus e essa amizade com ele me levou à decisão de me ordenar sacerdote. Foi uma decisão inesperada que pegou de surpresa sua família e os companheiros de profissão. Com bastante... Eles ficaram surpresos, muito surpresos. Ninguém esperava por isso, porque naquele momento eu tinha uma carreira promissora no futebol. Eu estava surpreso também, mas quando Jesus chama, você não pode dizer nada mais, só seguir em frente. O último campeonato da clerical Cup foi entre a Itália e o Brasil, mas a vitória acabou ficando com os italianos. Este sacerdote espanhol está convencido de que a Espanha tem muito potencial este ano. Apesar de admitir que os seminaristas têm uma certa vantagem. Sempre la Nos seminários eles são sempre muito jovens, com 18, 20 anos. E eu estou com quase 47. Daniel afirma que, embora muitas pessoas não percebam, futebol e religião têm muitos valores em comum. Cada, por si mismo, um... Cada jogador, mesmo sendo muito bom no campo, não pode fazer nada se não passar a bola. Penso que é um exemplo para a vida de fé. Principalmente para a vida dos sacerdotes, porque cada um sozinho não pode fazer nada. A final da Clericals Cup será em 27 de maio, e com certeza, este ano, o Papa Francisco vai acompanhar mais de perto o campeonato, porque, como ele mesmo diz, futebol é seu esporte favorito.